Inaugurado em Barueri, na Grande São Paulo, o espaço multicultural, assinado por um dos principais expoentes da arquitetura contemporânea, tem tudo para se tornar referência de cultura no estado. A Praça das Artes tem capacidade para receber milhares de alunos em sua estrutura e hoje já atende não só moradores de Barueri, mas também crianças e jovens de outras cidades da região. A mega estrutura em cores quentes, cheia de curvas, dá para ser vista de longe às margens da rodovia Castelo Branco. A obra concentra a premiada criatividade de Rui Otaki, o destacado arquiteto que morreu há quase um ano. Aliás, a Praça das Artes em Barueri, na Grande São Paulo, foi o último trabalho em vida do famoso urbanista. Por dentro, muita luz natural e um palco cujo público pode se espalhar livremente por dois parapeitos redondos. O Rui, em 60 anos de carreira, mais de 350 obras construídas, ele sempre teve um conceito muito claro de arquitetura, que é o de integrar as pessoas, ou seja, arquitetura como espaço de convivência, espaços democráticos e, se possível, aberto para a comunidade, para a sociedade. Rui Otaki nasceu em 1938 e idealizou mais de 300 obras no Brasil e no exterior. É filho primogênito da artista plástica Tomi Otaki, que morreu em 2015. O espaço recém-inaugurado pela Prefeitura de Barueri não só leva uma dessas assinaturas, como já é referência no ensino das artes. Tem cursos de dança, como balé, e música para todas as idades. E de graça, são 20 mil metros quadrados de área construída. Um dos pontos mais especiais do projeto é o teatro. São 953 assentos como esses, o que faz deste o segundo maior teatro público de São Paulo, atrás apenas do municipal, que fica na capital paulista. Além das poltronas, tudo aqui passou pelo crivo de Rui Otaki, passando pela iluminação, acústica e até as dimensões do palco. 480 metros quadrados para engrandecer ainda mais o trabalho de quem pisar aqui. Com um urdimento completo para receber todos os tipos de shows musicais da Broadway, o que for preciso, está preparado para isso. A Zizi Posse passou aqui recentemente e elogiou demais. Ah, e o novo polo vai além de ser apenas mais um marco urbanístico da família Otaki. Passa pela formação humanística de uma nova geração e da aposta de que a arte pode ajudar no desenvolvimento de brasileirinhos ainda melhores. Hoje também a gente começou, já antes da pandemia, aulas de violinos, que a gente tem para criança desde 6, 7 anos até adultos. Ou seja, a gente trabalha todas as artes, dança, música, teatro e artes plásticas. E a Praça das Artes foi construída com essa concepção, para que o aluno tenha o aprendizado das artes e também possa produzir arte, não só aqui, como no estado, no Brasil inteiro. Porque a arte, ela dá disciplina, ela dá um entendimento melhor do mundo, você obrigatoriamente tem que ler. Além da gente formar artistas, né, a gente vai formar um ser humano que se posicione melhor no mundo. Você imagina um médico que saiba tocar um violino, né? Você imagina um advogado, uma advogada que dançou, por exemplo, um balé. A Praça das Artes fica bem ao lado da Estação Barueri da CPTM. A programação completa das aulas e dos espetáculos, alguns grátis, outros pagos, você encontra no site da Secretaria Municipal de Cultura, no endereço portal.barueri.sp.gov.br.